Receita Federal está na mira da movimentação financeira dos brasileiros. Está valendo desde dezembro uma nova forma de controle rigoroso da vida dos contribuintes. Todas as informações de pessoas físicas e jurídicas serão fiscalizadas. Tudo isso para tentar combater a corrupção. Vamos ver. A Receita Federal está mais uma vez de olho no contribuinte. A e-financeira é outra forma de fiscalizar a vida do cidadão. Agora, além do imposto de renda, o brasileiro vai ter que mostrar que a movimentação financeira e a renda andam juntas. O subsídio está valendo desde dezembro do ano passado. As movimentações acima de R$ 2.000 para pessoas físicas e de R$ 6.000 para jurídicas vão ser bem analisadas. Os bancos, as seguradoras, as agências de previdência privada terão que entregar semestralmente para a Receita Federal toda a movimentação da pessoa física e jurídica. Então, tudo aquilo que acontece em termos de conta corrente, aplicação como em poupança, CDB, quando você compra um seguro, seja de vida, de carro, um plano de previdência privada, toda essa movimentação tua, então a Receita Federal vai ter claro quanto você movimenta ao longo do semestre nessa questão financeira sua. A e-financeira nada mais é que uma espécie de cooperação global. Nela, os países se comprometem a dar informações sobre as movimentações financeiras. Dessa forma, eles pretendem diminuir a corrupção, a sonegação e a lavagem de dinheiro. Por exemplo, o Brasil vai enviar à Receita Federal as movimentações financeiras dos americanos por aqui e vice-versa. A OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, não concorda com essa fiscalização. A Ordem dos Advogados do Brasil tem conhecimento dessa medida e é absolutamente contra, e tem tomado medidas de cunho jurisdicional e de cunho político para reverter esse quadro, porque o que se verifica é um nível de invasão na esfera de liberdade pública do cidadão como se nunca viu antes. Como os valores são pequenos, esse novo cruzamento de dados pode atingir muitos contribuintes. A arrecadação do leão vai aumentar. O dinheiro que você deposita na conta corrente, o dinheiro que você aplica, ele tem que ter origem. Então, se eu tenho um volume de movimentação financeira incompatível com a minha receita, a Receita Federal vai ficar sabendo e ela pode, você cai na malha fina e tem que explicar o que é tudo isso. O cidadão praticamente vai ser integralmente controlado na sua movimentação financeira, na sua movimentação bancária, e isso obviamente é um desdobramento da crise econômica, uma tentativa de extrair mais ainda do setor privado, do setor produtivo, para o setor público, recursos de uma economia que já se encontra colapsada, pressionada e sem dificuldade de se movimentar.